No episódio anterior, Bruno e Tails foram ao resgate dos moradores do iglu para trazer para casa. Olá, mineradores! Sejam bem-vindos para mais um vídeo. Tails, por que você já tá no meu quarto, Tails? Eu posso ter um momentinho de privacidade? Dá licença. Você pediu pra eu te acordar aqui. Dá licença. Não, não. Você disse que se você não acordasse... Dá licença, obrigado, com já licença. Três da já. Tarde, você dando uma ok, de ok. Sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje a gente vai para uma aventura longe. Longe, parece que a gente vai pegar o Reginas pra ir pra Magé, cara, de tão longe que é. Por quê? Nós resolvemos explorar a mansão do Minecraft. Caso você não saiba, existe uma mansão cheia de inimigos e tesouros e itens para você explorar. Só que no nosso bioma, na nossa seed, ela fica a 30 mil blocos. É isso mesmo? É quase isso. Quase 30 mil blocos de distância. É muito longe. Parangarico Tirimiruaro, eu preciso que você faça uma magia. Obrigado. Ele fez uma magia pra gente, Tails. Ele fez uma magia que foi deixar um caminho construído pelo Nether. Caraca! Foi ele? E mesmo assim, são 3 mil blocos. Obrigado, Parangarico Tirimiruaro, por ter construído esse caminho. Valeu aí, gato. Foi definitivamente você. Pera aí. Deixa eu falar aqui com Astolfo. Astolfo. Com Rapusco. Rapusco! Rapusco, ô sábio. Hoje nós... Tá fechado aqui, né? Obrigado. Hoje nós iremos explorar a mansão do Minecraft, Rapusco. Eu preciso muito da sua ajuda, Rapusco. Falou! Ele virou as costas. É só falar, Rapusco. Rapusco, você também não dá uma dentro, hein, fio? Você não dá uma dentro, hein? Rapusco, por favor, Rapusco, abençoa essa viagem, Rapusquinho. Ô, Rapusquinho, Rapusquinho Thunderbolt, vem cá, por que você ainda tá com essa coleira na boca? Eu acho que quando eles não abençoam é porque vai dar ruim. Vai dar bom, vai dar bom. Sabe o que vai dar bom? Porque a gente vai levar o Astolfo. Ah, não. Ah, não. Vai sim. Esse é o episódio que ele morre, então. Ele não vai morrer, não. O Astolfo... Olha só, já chega o Trovain, Tails. Você ficar corrugando praga aí, tá bom? Pros nossos bichos. O que, que tem aquele negócio em cima dali da... Hein? O que, que é aquilo ali? O quê? Em cima do estábulo. Do estábulo? É, parece que tem um raio do Harry Potter ali. Eu já te falei, é uma antena parabólica. Ah, é não, verdade. Parabólica não, só uma antena de raio, para-raio. É verdade, eu esqueci disso. Você vai ficar cavalo sem nome, tudo bom? Seja livre. Oi, vaca cogumelo. Elas olharam pra mim. Deixa eu buscar o Astolfo. O Astolfo deve estar em casa com a sua bela e linda família. Pronto para encarar essa jornada Minecraft. Cadê? Oh, deixa eu subir aqui. Com licença, Astolfo. Tô entrando pelo buraco. Cuidado pra não chamar os outros, senão vai ser horrível de teleportar ele de novo. Oi, aeronauta. Oi, Cereza. Oi, Astolfo. Oi, sem nome. Vem cá, você acha que eu devo levar os quatro? Não! Tá bom, Tails. Só um já arrisca mais. Só o Astolfo já vai morrer. Ninguém vai morrer. O Astolfo é o mais corajoso. Vem comigo, pega Astolfo. Pega carne pra curar ele, se precisar. Boa, moleque. Eu tô com carne já, tô levando bastante carne. Eu vou deixar alguns aqui pros outros. Vocês vão ficar sem pai, galera. Eu tô com medo. Ó, vou dar um bifinho pra você. Não cuidado, é pra... não! Não é pra copular. Tá? Fica sentado. Seria errado. Fica sentado. Vem, fica sentado. Eu sei que vocês tá todo mundo no cio. Tá difícil descer aí? Tá, muito difícil mesmo. Vamos lá. Quantos Brunos são necessários para descer uma escada? Ah, não. Tu não me bateu. Ah, não, cara. Astolfo! Vem, Astolfo. Vem, Astolfo. Ninguém manda fazer piada com o dono dele. Sorte ai, que meu os outros Deus. Estavam sentados. Astolfo, cadê você, Astolfo? Opa, veio. Astolfo, ele seguinte. Ele tá vindo atrás de mim, isso sim. É, tem coleira aí, Tails? Ah, tenho. Eu preciso de algumas. Astolfo. Algumas? Eu tenho quatro. Tá bom, dá uma só. Não preciso de uma. Tá. Obrigado. Astolfo, siga-me para o Nether, Astolfo. Tem Minecraft? Não pra mim não, cachorro. Tu tem Minecraft? Tem. Vem, Astolfo. É bom que Tails tem tudo, cara. Tails parece vendedor de camelô da Uruguaiana. É, pode pedir que eu faça desconto até esse tombado... Ô, caramba! Ah, meu Deus! De novo o Creeper explodiu o portal! Ah, mentira. Sim, é verdade. Sério, cara? Mas gente... eu tenho Flint Steel dessa vez. Botou o quê? Eu trouxe isqueiro dessa vez. Ah... Cara, mas se eu atravessasse o portal, ele já ia ativar. Eu ainda não atravessei. Não ia... É, então. Mas agora tá aí de boa. Cadê o Astolfo? Tá aqui. Astolfo. Vambora, Astolfo. Você não vai morrer nessa aventura, Astolfo. Ok. Ele passou. Passou, né? Eu tô com um pouco de medo, confesso pra você. Ah, se devia. É você que tá cuidando dele. Ah, cara, para!
Senta, Astolfo, senta. Deixa o Teios em paz. Ô, vamos procurar esse caminho mágico. Ih, olha só, um buraco. Será que é aqui? Uou, Parangarico Tirimihuaru. Você é incrível. Meu caraca, Deus do céu. Gato. Cara, agora é sério. A viagem é muito longa. Vocês vão ver adiantado. Teios, dá uma minecart, por favor. Toma aqui, eu não vou parar de correr. Cadê? Eu não peguei. Ah, peguei sim. Pegou sim. Bom, eu para, sei... Para, cachorro! Eu sei que ele vai teleportar sozinho, o Astolfo. Então... Meu Deus, cara, mas ele precisa de algum lugar, né? Pra poder ir, senão ele não vai conseguir teleportar. Ah, acho ele vai no trilho. Ele vai teleportar pra trás. Ele vai no trilho. Cadê ele? Bora! A viagem é longa. Edição... Vou te empurrar. Você... Oh! Nem deixou falar! O Astolfo tá aqui, cara. Ele teleportou pra frente do teu carro, nossa! Ai, que droga! Ai, meu Deus. Nem tô conseguindo ver. Aí, pronto. Aí, ele entrou no carro! Ah, ah caramba! Deus. Ah, leva ele na frente. Não quer levar ele, não? Tem outro carrinho? Tem. Não faz isso, não. Dá. Põe outro aqui pra você. Pera aí. Ai, cara, o que você... Ah, foi ele. Me dá vai. Carrinho! Vai lá! Vai, me burra! Vai, tô te empurrando, vai! Astolfo! Aqui é assim, é na hora! Astolfo! Tô atrás de você! Não se vá! Cadê você? Você tá vendo ele? Eu tô vendo... Ai, meu Deus. Meu Deus, começou. Começou a nossa jornada. Gente, agora é o seguinte, ó. Eu vou mostrar pra vocês o tempo que vai demorar até a gente chegar no nosso destino. Relógio. Olha que a gente já tá rodando, hein? Cronômetro. Cara, olha que coisa mais bonita, velho. Assim como seus olhos. Ok, já se passaram 4 minutos e meio. Só? É. Não é possível, parece que eu tô aqui há 4 horas e meia. Cara, chegamos numa parte do Nether que parece que tá azul. Não chegou aí também? Não. Ih! Mas tô vendo um Ghastly. Ih, cuidado. Cuidado pra não acertar o Astolfo. Não, o Astolfo... Opa, tá chegando! Tá chegando? Tá chegando, tô vendo o portal. Ah, eu vi o Gass aqui agora. Tô vendo o portal. Finalmente, mano. Finalmente. O Astolfo parou. Opa! Parei. Oh! Tá voltando o meu carrinho. Tá voltando? Tá. Ai, meu Deus. Putz, Gria, vou tentar quebrar ele. No meio do caminho, pra tenta. Não me ferrar. Tenta, senão ele vai travar a gente. Quebrei. Boa. Boa, Astolfo! Quem é meu campeão? Aí, demorou... Ah, cheguei. Seis minutos no minecart. Quem é meu campeão? Eita. Não, é... Vem, Astolfo, vem. Atravessa aqui. Ih, passou. Vamos. Meu Deus, cara. Tu pegou o laço, né? Peguei. Nossa, tu ouviu? Que isso? Você ouviu? Eu só vi o zumbi. Ouvi o quê? Não ouvi nada. Um Gass, ele tava prestes a atirar quando a gente passou pelo portal. Mentira! Eu tô sem som aqui, cara, porque senão não, na gameplay não fica. É, tô ligado. Tá vendo ali a mansão? Cadê? Ali, não. Ali. Onde? Ali. Ah! Astolfo! Ô, Astolfo, não, Astolfo! Tá fazendo besteira, Astolfo. Ô, bota a cama aí, Teios. Bota a cama aí. Ai, meu Deus, calma aí que tem muito bicho perto. Não vai adiantar de nada botar a cama. Ô, Teios, pelo amor de Deus, o Astolfo vai morrer já antes de entrar na mansão. Calma aí. Ah. Vai, dorme aí.
Tô ligado, vai. Eu peguei uma conquista, Subspace Bubble. Que é isso? Eu acho que é porque você cruzou muito bloco pelo Nether. Ah, é? É, eu acho que é isso. É, tu cruzou mais de 7 km pelo mundo real usando Nether ou alguma coisa assim. Toma, Stolf, come. Meu Deus. Vamos, e agora pra onde? Ali, né? Pra mansão. Deixa eu botar minha armadura aqui. Tchau, irmão. Tchau. Toma. Tá. Ah, não, um pouquinho. Matei um pouquinho. Não tem problema. Aí. Boa! Stolf, tu tá pronto? Toma aqui tocha. Tá. Tem bastante? Tem. Ótimo. Vamos nessa. Cuidado, Stolf. Só evita me bater, senão o Stolf vai ficar me batendo também. Tá. Muito cuidado, Stolf. Muito cuidado. A gente tem que explorar essa mansão. Ela tem diversas armadilhas. Ela tem diversos segredos, tá? Tá. Eu vou com você ou a gente se separa? Não, vem comigo. Já achei um baú. Achei um baú com name tag, hein? Boa. Então se o Stolf morrer, já faz outro. Que isso, cara? Para. O que tem aqui? Tem nada? O Astolfo é eterno, tá maluco? Vai morrer não. Ô, Tails. Oi. Eu acho importante, cara, a gente marcar o lugar que a gente foi. Ah, vai estar bem óbvio com um tocha nele no chão. Ah, é. Aí, Baby Zombie. Aí, Creeper. Ai, caramba, Creeper. Que susto! Creeper. Baby Zombie só ficou parado me olhando, que susto, mano. Sério? Ah, esse daqui é um túmulo, né, não? Creeper, pera. Astolfo. Não, Astolfo, sai de perto. Ei, isso daqui é um túmulo, né? Isso é um túmulo, velho. Uma flor. Isso é um túmulo. Abre aí, vamos ver. Deve ter alguma coisa. Será? Eu tô sem picareta. Ah, Stolf, sai fora, velho. Eu vou morrer. Controla o teu cachorro. Eu não te bati. Com certeza tu me bateu em algum momento sem querer. Cara, não tem nada aqui no túmulo, não. Perderam a chance. Ia ser legal. Podia, sai, né? Fora, Stolf. Ah, cara, eu odeio você, Stolf. Ah, não! Socorro! Pera. Esse bicho é muito forte. Eu sei. Relaxa, eu tô preparado. Tá com o Baby Batata aí? Não. Ah, velho, toma um, cara. Eu trouxe Você dois. Tem aí? Trouxe, peraí. Aí, valeu. Astolfo! Eu vou ter que usar pro Astolfo. Parou, toma carne podre. Toma. Parou. Eu não lembro se teve aqui, senão eu teria marcado. Caraca, mano, tem vários. Tem muito baú. Tem vários. Tem nada dentro deles. Nenhum deles? Será que algum deles tem alguma coisa? Não sei, tô olhando todos. Que claramente é um armazém, né? Cara, pô, a gente podia pegar uma mansão dessa pra gente, hein? Eu prefiro a sua casa moderna lá. Eu também. É, Tails, nesse armazém acho que tem nada não, Tails. Tem uma coisa assim, eu tô meio preso aqui, Bruno. Onde? Socorro. Onde você aqui tá? Em cima, no meio dos baús. Tem coisa aí mesmo? Você tá preso mesmo? Não, eu só tô preso mesmo. Me dá uma forcinha aqui. Não sei onde você tá. Aqui, olha. Aqui em cima. Tô te vendo. Tô entalado. Você entalou, velho. Como é que você entalou aí? Quebra isso, por favor. Quebra um baú, sei lá. Vai. Aê. Como é que você entalou? Eu tô comendo muita gelatina. Caraca, que é isso, olha isso, aqui? Olha isso. Nossa, é um grandão. Vamos quebrar pra ver se tem alguma coisa dentro. Cara, eu acho que não tem não, hein. Tem não, né? Ele é de areia? Não. Não, é de lã. É de lã? É, tem que quebrar com um tesouro. Ou então tacar fogo. Caraca, velho. Quer que eu taque fogo nele? Não precisa zoar a casa dos caras também, pô. Mais do que já tá zoada de creeper. Aqui tem outra aqui, ó. Tem uma aranha ali no meio. Que doideira. Mata aranha, pô. Ela tá lá em cima. Você não tem flecha? Eu tenho flecha. Dor. Boa, moleque. Tô com finitron, esqueci. Astolfo parou de perseguir, né? Aham. Uhum. Tá, a gente vai ter que quebrar a parede, porque eu tô vendo que tem coisa pela parede. É, tem coisas secretas? Tô vendo o baú ali. Outra sala, tá vendo? Tô. Tem que quebrar essa parede pra chegar nessa sala. Eita, uma árvore. Ó, que legal. Que maneiro. Tem um Iron Axe com efficiency. Eu quero. Pega aí. Peguei. Ó, tem mais coisa aqui, eu tô ouvindo. Ó. Vai vendo aí que eu tô quebrando o resto aqui. Aqui. Ah, pera, ainda tem segundo andar, pode crer, né? Tem segundo e tem terceiro, eu acho. Nossa, mas vai demorar pra gente aqui chegar. Aqui é pra fora. Ô, esqueleto. Quer ir já pro segundo andar? Não, eu tô explorando aqui o primeiro, tô quebrando tudo. Ah, mas não vamos zoar a casa dos caras, não, pô. Ué, agora que a gente descobriu que tem coisa secreta na parede? Ô, irmão, sinto muito, ninguém mandou esconder segredos. Come. Obrigado. Tô vendo. Oh, nossa não, senhora! Não foi pra te acertar, eu juro. Aqui tem outro armazém, mas a gente já viu que é tudo vazio, né? Então, cara, por que aquele armazém tinha água? Ah, geração do mundo zoado. Mas tem algum carinha por aqui, velho, na parede, porque eu tô ouvindo ele resmungar. Aqui, ó, sabia. Creeper. Cuidado com o Creeper. A vida do Astolfo tá boa, tá? Tá, eu tô dando carne podre pra ele. Boa, moleque. Outro. Ai, explodiu. Eu vazei. Explodiu e tinha um negócio de diamante nele. Oi? Tinha um negócio de... Ó,
É porque tinha um baú. Ah, o Creeper explodiu o baú. O Creeper explodiu o baú, tinha uma Diamond Chest Plate. E um disco. Music. Sério? É. Pô, me dá esse coisa de diamante aí, pô. Ai, meu Deus! Ah! O quê? O quê? O quê? Pera. O cara... Astolfo! Ataca ele, Astolfo! Eu tô com medo de te acertar, Teio. Sai de perto. Vai lá. Cuida dele. Boa, Astolfo! Carne pod. Pegou ali a Chest Plate. Não. Não, tu dropou planta. Toma. Aí, valeu. Boa, moleque. O que mais que tem pra cá? Tem mais coisa. Eu tô ouvindo muito cara ainda. Tá ouvindo? Uhum. Eu acho que o que eu tô ouvindo é lá em cima já, no segundo andar. É? Bom, então vamos subir. Bora. Por enquanto tá tranquilo aqui, ó. Pô, legal essa chest plate que a gente pegou, cara. Sim. Consegui mais armadura aqui do que numa série de 40 episódios com você lá na sua casa. Isso porque eu te dei, Tails. Porque eu te dei. Ah, boa. Vambora. Ilumina aí. Nossa, mas é muito escuro. É muito escuro aqui, cara. Ai, meu Deus! Tem outro! Calma. Matei um. Calma, que eu tenho... Eu acertei você! Calma. Aí, agora a Stone vai te atacar. Aí. Ele dropou esmeralda, olha. Eu peguei duas. Bota a cama aí. Pra que cama? Tá de noite, só pra clarear. Tá. Vai clarear a casa mais. Pega aí. Botei ele. Aí. Meu papai amado. Bora. Tem nada aqui, tem livro só. Livro? Livro vazio? É, estante de livro. Tô vendo um. Eu peguei um escudo. Toma! Toma! E aqui, caraca, é só uma repetição do mano, outro. Mano! Ele é do Bomba e Batata. Mas? Maneiríssimo. Depois que você pegou de mim. O quê? É. Que legal, olha isso! O quê? Aqui atrás, na sala aqui atrás que tu passou. É tipo uma mesa de mapa. Caraca, sabe? Velho. Quartel general. Que maneiro, mano. Eles devem estar muito bolados a gente estar invadindo a casa deles. Eu estaria. Eu também. Eita! Ai! Bruno! Eu vi! Tá vendo? Eu vi! Cadê o cara que tá invocando esses caras? Tá aqui! Meu Deus! Meu Deus, Astolfo! Por favor, Astolfo! Cuidado! Cuidado, Astolfo! Nossa, cuidado aí com os jacarés, velho! Que jacaré? Aí, olha! Ai, meu Deus! Cadê o cara? Morre, tá cara! Aí ele! Morre! Meu Deus! Se eu matar ele, todos os outros morrem, não? Não, tem que matar eles também. Ah, eu velho! Vou pegar o bebê batata. Astolfo! Vou curar o Astolfo. Cura o Astolfo, por favor. Toma carne. Toma carne, ele não quer. Meu Deus, esses bichos não morrem. É porque eles estão me batendo. Ai, tu me acertou, droga! Desculpa. Astolfo, não bate no Tails, foi sem querer. Ele não tá te ouvindo, Bruno. Ele tá no jogo. Pera, matei mais um. Cadê? Vem, anjinho. Vem, seu anjinho do inferno. Anjo do inferno? Será que tem outro cara invocando essas coisas? Acho que não. É possível. Porque eles entram pela parede, é um saco. Matei um. Zumbi pra caramba. Zumbi pra caramba. Esqueleto aí também. Muito bicho. Vou iluminar aqui pra você. Ilumina. Muito bicho. Meu pai. Atrás, mais zumbi. Meu pai. Vai, zumbi. Aí, acabou. Cara, pelo amor de Deus, cura o Astolfo. Acho que ele tá bem, não tá não? Não sei, cara. Tá maluco? Vê o rabo dele. Como assim vê o rabo dele? Tu é dono do Astolfo há 40 episódios e não sabe? O que tem a ver o rabo dele? Se o rabo dele tá pra baixo, ele tá com pouca vida. Se tá pra cima, ele tem muita. É sério? Sim. Pô, não fico olhando pro rabo do meu cachorro. Vem, Astolfo. Vê se o rabo dele tá pra cima. Tá levantado e tá com vida cheia. Tá. Meu papai, se tu morre aqui, ninguém perdoa não, cara. Que isso? Aqui é um túmulo, não é possível. Caraca, velho. Quebra essa lã. Vai dar ruim ter isso. Quebra tudo, eu não sei se tem, eu não tenho picareta. Mas tem que ter alguma coisa, não é possível. Tem madeira, tem não. É o chão, logo. Caraca, depois é o chão. Caraca, velho, e aqui na frente, tem mais coisa aqui. Onde? Aqui, toda essa parte de pedra, velho. Não, cara, possível. Ó, só chão. Caramba, que oportunidade que eles perderam. É, tá vendo só, ao invés de colocar num túmulo aqui, vai falar, ninguém vai fazer a heresia de cavar um túmulo. A gente vai! Ah, ali, tem uma bruxa! A bruxa baratuxa! Ela voltou! Sai! Eu caí! Sai. Ai, caramba, eu caí sai. Tudo! Sai! Astolfo! Não, Astolfo! Meu Deus, não, eu caí tudo! Não, Astolfo! Meu Deus, Astolfo atrás da bruxa. Astolfo matou a bruxa. Boa, Astolfo. Vamos subir, porque eu acho que aqui não tem mais nada, não. Certeza? Não. Tá aqui, o terceiro andar. Tô subindo. Ok, agora, cara, a coisa tem que ficar feia. O terceiro andar, eu sei que tem parede com passagem secreta. Ah, é? Olha. Eita, ali, tem uma galinha! Tem a galinha gigante! Taca fogo nela! Cadê? Tu tacou? Tô tacando. Tails. O quê? Tails. Eita! Um baby zombie! Ô, Tails, isso aqui é de... Você sabe que isso aqui é tudo de madeira, essa casa, né? Aham. Uhum. Você tá com fogo na galinha, né, Tails? Aham. Uhum. Resultado, a casa toda vai pegar fogo, Tails. Não é minha casa mesmo? Tails, não pode fazer com a casa dos outros, Tails. Agora a gente tem um tempo limite, tem que...
terminar de fazer tudo isso daqui antes que a casa pegue fogo e, com a gente dentro. Cara, mas aqui... Tá pegando mais fogo! Ah! Eu tô lá de fora agora, da casa. Bruno, tá pegando mais fogo! Ah! Para, velho! O Astolfo aí, cara! Tô de olho nele. Não sou você que atira num cavalo dos outros, não. Tails. Ai! Você sabe que caiu. Essa mansão estava a 30 mil blocos de distância. Se a gente quiser outra mansão. Se a gente for atrás de outra mansão agora? Não, agora não. Já parou pra pensar que se em outro episódio a gente falar, beleza, vamos atrás de outra mansão? Como é que a gente vai fazer isso? Porque você meteu fogo nela inteira. Mas por que a gente iria no, na mesma? Ué, porque às vezes ficou algum segredo aqui. O que, que aquela galinha significa? Que eles não têm noção de decoração. Por que, que tinha uma galinha gigante no meio do negócio? É sério, não é piada não. Um pinto. Pinto gigante. Um pintão. Ali, ó. Que tá... Enorme. O pinto tá pegando fogo. Tô falando sério. Olha aqui, Renato. Não é mentira, não. Isso daí é um jogo de palavras, Renato. Ele disse pinto, mas ele quis dizer filhote de galinha. É um pinto. Tá pegando fogo. O Tails meteu fogo no pinto. Eu gosto de ver o pinto pegando fogo. Tails, olha só. Ah. Eu não sei, mas acho que a gente concluiu a missão, cara. A gente zoneou a casa deles inteira. Eles nunca mais vão nos chamar pra jantar não, aqui. Não, tá maluco. Nunca mais. Olha só, cadê o pintão? Ainda tá pegando fogo? Eu não quero ver o pinto pegando fogo, não. Aqui cara, foi ainda brincadeira. Tá, mano. Por que você botou fogo no pinto, cara? Tadinho. Lá, ele não merece. Não, ele não merece. Ele não merece. Para. Besteira. Fez de maldade você. Olha, a bunda dele pegando fogo. O pinto tem uma bunda? Tinha, né? Você meteu fogo nela. Pera. É, não tô achando mais nada mesmo, cara. Eu também não. Estranho. Pera. Não tinha túmulo, não tinha boss, não tinha nada. Achei fácil demais. O Astolfo sozinho matava tudo. Não, eu achei que o Astolfo ia morrer. Sinceramente. Provavelmente ele ia. Mas o jogo facilitou. Eu reconstruí o pinto, cara. Eu fiquei com pena dele. Ah, que pena do pinto. Fica aqui, ó. Fica aqui. Pronto. Aí. Pô, uma homenagem. Ô, Tails. O quê? Decora bem esse pinto. Oi? Vem aqui, decora bem esse pinto. Vamos levar ela pra casa. Como assim decorar o pinto, Bruno? O que você tá falando? Você não pegou tesoura? Aham. Então, recorta esse pinto todo aqui. Ah, você tá de sacanagem, né? É sério, cara. Eu faço lã lá em casa. Melhor do que pegar esse pinto. Não, cara. Vamos levar esse pinto lá pra casa. Eu quero ele exatamente... Mas a tesoura não pega ele pronto assim, Bruno. Eu sei, mas vai demorar muito pra pegar a lã lá. Vamos recortar ele, levar ele pra casa e reconstruir ele lá. Tá bom. Bora. Não acredito que eu sou submetido a fazer... O quê? Cortar o pinto? É. E reconstruir depois. Cadê você, Tails? Tô aqui no pinto. Por onde que tu passou, meu filho? Passei por você, ué. Tô subindo. Tá. Ai, meu Deus, por onde eu começo aqui? É um trabalho artesanal isso aqui. É, começa a cortar tudo aí. Eu vou começar lá por cima. Beleza, a gente já dominou aqui, né? Sim. Beleza, Tails. Continua explorando aí, tá, Tails? Tô cortando tudo. Tá bom. Só por curiosidade, tu lembra a coordenada do portal? Não, mas eu sei até lá visualmente. Tá. Ai, Pinto, o que é que eu não faço por você, cara? Pode dormir, você pode dormir? Consegue dormir? Posso. Vai, dorme. Tá cortando, Tails? Tô cortando. Beleza. Onde você tá? Eu tô procurando coisas aqui na casa. Tô explorando. Acho que você não vai achar muita coisa, não. Vou sim, cara. Só você ter paciência. Aí, terminei. Caraca. Tá, então me procura aí pra gente poder ir junto pra casa. Tá, eu vou descer. Tá bom. Ai, calma aí, amiguinho. Tô aqui embaixo, tá no primeiro andar. Show, tô te procurando. Você tava rindo, você falou rindo agora, eu senti você rindo. O quê? Você mexeu o AU-23 aí, eu senti você rindo. Eu não mexi nada, cara, tô te procurando. Vai lá, continua me procurando. Você já foi embora? Quem já foi embora? O quê? Olha o Astolfo aí atrás de você. Não tem Astolfo nenhum atrás de mim. Já foi embora, seu cretino. Você me deixou cortando o pinto sozinho. Desculpa, eu tô perdido. Eu achei que ia ser engraçado, cara. Mas eu tô perdido. Bem feito, otário. Eu sei onde é o portal. Se vira agora. Tá bom. Vamos pra casa, reconstruir o pinto lá e eu já mostro pra vocês como é que ficou. Ok. Astolfo, sobrevivemos a... fica aqui. Astolfo, fica aqui. Pelo amor de Deus. Sobrevivemos a mais essa jornada. Tails, como é que tá o pinto? Tá incrível. Essa é a minha maior obra de arte. Com vocês, o pinto. Oi. Da mansão.
Aê, olha ele que bonitinho. Tails. O quê? Não, não tem nada a ver com o pinto que tava lá, Tails. Tá igualzinho. Não, Tails, não tá, tá idêntico. Não, quem foi que ficou horas cortando ele? Eu sei exatamente como que ele era. Tails, eu sei ele todos não os detalhes. Era assim, Tails. Ele é assim em todos não, os sentidos, não em todos os ângulos, Tails. Ele era igualzinho. Ele não era Tails. Olha aí do lado, edição, bota aí. Bota nada, edição. O que importa, ah, cadê você? É que a gente sobreviveu, cara, eu nem acredito. Toca aí. Ei. Ei. Ei, não, ei. Pera, você... Não! Eu toquei. Desculpa, eu tava com a espada. Deixa teu like, se inscreve. Ai, no caramba. Canal. Todo dia, 11h30 da manhã, tem vídeo novo no canal. Tô aqui do lado do meu pinto. Do pinto Tails, na verdade. Não, é do meu... Oi, oi, oi. Assiste esse vídeo daqui e... Ah, não sei. Tchau. Tchau.